que aconteceu? É que de uns tempos para cá se criou essa... Surgiu uma moda, é a única palavra que eu consigo para explicar com clareza. Essa moda de dizer que o leite faz mal. Que nenhum animal adulto toma leite. Tem cabimento um argumento desse? Na verdade, eu vou começar a tomar mais leite agora, porque eu não imaginava que tinha tanto benefício.